Fala galera, sou o Gustavo, estou trazendo para vocês mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui para mais um vídeo de react. A gente vai estar reagindo dessa vez mais um vídeo top demais aí do canal do Rezende, que no caso vai ser Rolou Muitos Ciúmes Nesse Vídeo e Deu Briga. Vamos reagir então a esse vídeo em detalhes com vocês. É um vídeo com mais de 400 mil visualizações, então eu espero que vocês gostem bastante e assista até o final para ver em detalhes também junto comigo aqui no react, né? E bora pro vídeo sem nenhuma enrolação. Vídeo já tá aberto, bora dar o play. Vamos ver. Good fine. Good fine. Quanto tempo a gente não fazia uma tagzinha aqui? Não, quase 8 anos. Quase 8 anos. Essa cama? Não, dá tag. Oxi! Gente, eu tô falando que a gente sempre se reunia pra fazer tag aqui. Nossa, desagradável, fez comentário. Gente, que isso? Mas a última tag que a gente fez, eu e a Laís, a gente ainda nem tava namorando. É verdade, vocês só eram crushes. É bom pra vocês estarem com nós namorando, né? Que coisa gostosa. Aqui. Nossa, então, por você também, vai. Ela falava igual granulado, gente. Igual granulado. Fala isso, ela adora. Ela era... Ai, não. Ah, não, gente, é muitas emoções pra você. Jurerê 2021. Sai. Olha o João rindo. A qualidade mental diminui pra 7 anos. As perguntas vão ser tensas demais. Elas são tão tensas que o pessoal esteve ali no confessionário. Não vão fazer as perguntas na nossa frente. Olha só, o negócio é mais embaixo. É. Vamos começar, vamos ver quem fez a primeira pergunta. Pedro Afonso, quando você teve certeza que gostaria de namorar a Laísa? Essa pergunta é braba, hein? Essa é fácil. É, agora que é fácil. Essa é fácil. Como é que esse seu namorado é? Quando que você acha que foi? Meu filho, foi quando eu dei a intimada da sereia. Você ficou nadando, nadando, nadando e foi ancorar aqui no meu mar. Oxi! Essa parte final, sua primeira parte. Deveria ser, né? A intimada da sereia. Intimada. É um golpe especial que ela carrega depois de duas rodadas. É o super trunfo dela, tá ligado? Ela vai carregando, ela solta a intimada. Ei, da sereia. Intimada. Pra outros mares, eu falei, meu filho, esse mar aqui, se quiser, vai ter que ancorar. Será que eu vou cuidar dele agora, gente? Quando que você deu o golpe especial da intimada da sereia? Foi em fevereiro. Fevereiro? Fevereiro? É. Foi? Uhum. Fevereiro. Foi quando a gente decidiu que a gente ia começar a ficar sério. É. Porque ficar sério é meio que namorar, né? É. Então foi em fevereiro, galera. Depois do Réveillon, depois das coisas... Das coisas. Das coisas. É muito você querendo me pegar em Dubai. Que é fevereiro? Cara, eu acho que foi fevereiro, mas assim, eu acho que não foi fevereiro. Eu acho que foi... Eu acho que foi em março. Nossa, mudou muito. É, fevereiro, março. Falei assim, não, eu acho que vamos ver como vai ser. Aí foi dando certo, a gente foi ficando mais próximo, mais próximo, mais próximo. Seu sonho! Eu acho que ela vai ficar muito impactada com a situação. Aí veio a viagem, aí ficou mais próximo. Aí o trem rolou, né? Exatamente. Vai. E desde quando você queria me namorar? Acho que foi em março, abril, foi em abril. Que mentira! Eu tenho o meu valor também, não sou besta. Foi em abril que você quis? Meu filho, eu quis agora, eu aceitei agora. Só. Chegou o momento de desarmar o acampamento mesmo. Tá, vamos ver qual que vai ser a próxima pergunta. Minha pergunta vai pro casal Joana. Vocês ficaram com alguém enquanto estavam terminados? Ixi, Maria, hein? Não. Essa vai dar racha no elenco. Não tem mais o que conversar. Sério? Nem, se você estiver mentindo pra mim... Bom... Assim, até então, o que a gente sabe um dos dois é que ninguém ficou. Nunca ficou. Tô zoando, nossa. Não vai fazer piada, não. A gente já conversou sobre isso várias vezes, a gente já perguntou e eu não fiquei com ninguém. E eu acho que o momento certo de falar uma coisa é agora. Oh, João! Oh, João! A torta de quê? Oh, João, mas e a... Ai, ai. Aqui... É, eu vou falar. Olha só. Ô, João, mas e a... Aqui... É, eu não falei também. Vai dar merda, vai dar merda. Por que a gente tem que falar que não? Tá bom, não ficou com ninguém. Mas parece que você tá triste que você não tá ficando com ninguém, porque você tá falando nossa. Pedro e Laís, depois que vocês assumiram o namoro, teve alguém que ainda deu em cima de vocês?
Então responde você. Responde você primeiro. Responde você. Responde você. As damas primeiro. Deram em cima? Aham. Eita, não tava sabendo. Eu tô passada, chocada. Eu tô zoando, gatinho. Não, não, é verdade. É verdade, é verdade. Eu tô vem com essa, não precisa vir com essa gracinha agora, não. Não, não, eu estou só falando. É brincadeira. Você eu tô brincando. Mentindo. Você está mentindo. Tá mentindo. Então, pelo menos ninguém você mentiu, que você assume pro ninguém vídeo. Ninguém deu em cima de mim. Que mentira. Mano, ninguém deu em cima de mim, eu tô falando, tá? Em cima de mim deram. Ah! Ah. Fala pra gente, começou. E eu vou causar, começar a causar intrigas. Hã? Fala pra gente o nome. Tô brincando. Ah. Engraçados. Que não é do bairro. Eu sei que deram, porque eu vi. Eu vi? Que absurdo. Ai, meu Deus. A resposta é não deram. Não, não deram, não. Eu tô ali uma. Tem certeza de sua resposta? Eu não tô lembrado. Não tô lembrado. Tá lembrado? Não. Lazer. Qual é a maior dificuldade do namoro à distância? Fala você essa. Namoro à distância. Dois pontos. Cara, eu acho que a maior dificuldade do namoro à distância é a distância. É uma coisa bem óbvia. Que, na verdade, é o... Eu acho que é isso, né? É isso, né? Você sofre mais com a distância. Você não sofre? Sofro menos. Ele quer que eu mude pra Londrina, fico pertinho dele. Aí ele agora quer viver todo dia. Oxi. Ele paga de que não é que eu não sou carente, mas não, mas, adoro carente. Mas qual é o problema de eu falar que eu sinto saudade de você? Qual? Você sente falta mesmo? Sim. Você queria que eu ficasse? Você não sente? Sim. Ah. Meu Deus. Eu sempre quis beijar alguém que fizesse isso por mim. Você queria que eu ficasse mais perto? Eu tenho umas 7 chaves pra fazer isso. Ai, lindinho. Para de olhar. Que desagradável. Orgulhos de amor com verbo. Faz pra você o que é. Pra mim, eu acho que a gente se fala o tempo todo, né? Mas, tipo, a sensação de estar perto. Por exemplo, ai, sei lá, tive um dia estressante, aí eu quero à noite, tipo, encontrar ele, sair pra comer ou fazer nada e tal. E aí você não ter a pessoa naquele momento, eu acho que é a parte mais difícil. Cara, tudo que é pessoal, assim, pô, é diferente, né? Igual eu sempre falo, a gente tem um contato com vocês, a maioria das vezes, digital, né? Tipo, vai, responder comentário, ver as coisas e tal. Quando tem um contato pessoal, um evento ou em foto na rua, é diferente. Então, é basicamente isso. A gente conversa sempre. Só que, pô, a gente sair pra jantar e conversar é muito diferente de conversar por texto. Então, essa que é a maior dificuldade. Pedro e Laís. Pior que é. Quando foi a última vez que vocês dois ficaram antes de namorar? Não. Nossa, não lembro. Mentira, lembrei. Pergunta desagradável. Pedro, se faz. E você já lembrou de cara, minha filha. O que tá acontecendo? É que você também era foi inesquecível. É, inesquecível. Até parece. Vai começar o ciúme. Até parece. Eu sei certinho todas as pessoas que eu fiquei na minha vida. É, todas as pessoas? Sei, sei. Então você tem que saber essa resposta. Você também sabe. Eu sei. Sério, isso tá muito desagradável. Não é legal. Quando foi? Você já lembrou? Quando foi? Eu não lembro. Janeiro. Agora. Janeiro? Aham. Uhum. Ah. Depois do Réveillon. Caraca. No final de janeiro. Nossa, eu não queria estar na sua pele. Na pele de vocês dois. Querido, verdade. No Réveillon você tava saindo abraçado nas partes de fofoca. Eu era fofoca. Então, agarradinho. O próprio nome já disse. Fofoca. Passou o Réveillon beijando. Beijando? Eu, o meu foi em janeiro também. Não foi fevereiro? Mano, o seu foi fevereiro. Eu tô achando que o seu foi fevereiro. Quando foi? Me fala então. Mas me fala você. Foi? Eu lembro. Você lembrou, amiga? Eu lembro. Mano, eu até o caos. Que mentira! Isso é mentira. Isso é verdade. Isso é mentira. Isso é verdade. Cara, como sempre, falam as coisas e não fiz. É, e respondendo risada, sorriso daqui aqui, só óbvio lembrar, que não, né? Porque é engraçado você acreditar numa situação dessa. É um absurdo. Um absurdo. Absurdo. Não adianta brigar. Não adianta brigar. Ah, tá de boa, fazer o quê, né? O importante é o atual. É, já foi. É, já passou, galera. Né? É verdade. Laís em Londrina. Laís em Londrina. Laís toca. E a segunda é pro casal Joana de novo. Rolou o Remember antes de voltar? Ixi.
Ah, quem não sabe, vai. Tá, vamos responder. Não, mas tem que ter um suspense, né, Pedro? Vamos responder junto. Tá. 3, 2, 1, e... seu safado! Ripa da Julipa! E ó, a gente só escondia, tá? A gente, nós éramos obrigados a esconder. O quarto dos Simpsons reinou em Orlando. Quase virou Pokémon lá. Meu Deus do céu, mano. Os Simpsons fez mágica. Fica vendo e verá tudo acontecer. Não era o quarto do Mickey, mas ele fez mágica. Oh! Calma! Mas estamos aí, né? Estamos aí! Estamos aí! Acabou o vídeo depois disso, acabou. Por que isso aconteceu? Acabou! A gente não pode fazer o valeu falando. Acabou! O que é isso, cara? Mas então é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado desse react, foi top demais. Teve várias ali, né, uma crise de ciúmes e tudo mais. Meio que uma briguinha, mas foi legal, né? Deu pra se divertir, dar risada nessa resposta de perguntas que eles fizeram, né? Que é uma tag que geralmente eles fazem no canal. Foi top demais, eu espero que vocês também tenham curtido desse react que eu fiz aqui com vocês. E muito obrigado se você assistiu até aqui. Até a próxima e tchau! Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost.